Na sessão plenária desta terça-feira, foi aprovado o projeto de resolução que altera o artigo 6º da Resolução 429, de 15 de dezembro de 2010, que trata de alterações no regime interno da Assembleia Legislativa do Estado do Piauí. O deputado Franzé Silva, do Partido dos Trabalhadores, usou a tribuna para falar do calendário de tramitação do Orçamento 2023 na Casa. Ainda na sessão plenária, foi aprovado o projeto de lei que dispõe sobre a instituição do Comitê Estadual de Prevenção e Combate à tortura no estado do Piauí. Ainda aprovados o projeto que cria o Diário Oficial Eletrônico da Defensoria Pública do Estado. Outro projeto aprovado na sessão plenária é do deputado Francisco Lima, do Partido dos Trabalhadores, que institui o Programa Estadual de Apoio Técnico Financeiro às Escolas Família Agrícolas do Estado. De autoria do deputado Coronel Carlos Augusto, do MDB, foi aprovado o projeto de lei que declara o Corpo Musical da Polícia Militar do Piauí patrimônio cultural imaterial do Estado. Ainda na sessão plenária foi aprovado o projeto de lei que altera o Estatuto dos Policiais Militares do Estado do Piauí. Uma conquista importante, histórica até. Há vários anos nós temos feito encaminhamentos aqui, certo? Através do comando da polícia, desde quando eu era comandante, aprovamos nessa casa, já como deputado, o indicativo de lei que previa as promoções e condições especiais, certo? Sobretudo no penúltimo posto, para o último posto, certo? É algo que é um reconhecimento que se dará apenas no final da carreira dos policiais militares, que completar 35 anos de efetivo serviço, certo? Eu acho que quem serve 35 anos na sociedade piauiense tem uma carreira, certo? Tão especial como é você ir para as ruas, cuidar das pessoas com arma na cintura, correr risco de vida. Eu acho que isso é um reconhecimento ao trabalho dos policiais militares e nós ficamos muito felizes de estar nessa casa, certo? De participar também desses encaminhamentos aqui no Legislativo. E agradecemos a nossa governadora, Regina Souza. Militares da Polícia Militar do Estado do Piauí e Corpo de Bombeiros acompanharam a votação em plenário. Com muita satisfação, com muito orgulho, muita honra, a gente caminhou esse projeto, essa mensagem para a governadora. A governadora entendeu o reconhecimento ao trabalho da Polícia Militar e dos Bombeiros Militares. Era um projeto já antigo, do ex-comandante, hoje deputado Coronel Carlos Augusto, que fez essa aprovação aqui em plenário para a sanção do governo, mas ficou parada. E agora a gente resgatou, fez a atualização dela com base nas novas legislações do pedágio e as etapas que tem cumprido, as obrigações trabalhistas do Previdência, né? E encaminhamos para a governadora, ela sensível ao atendimento, reconhecimento, trabalhar para cimentar esse direito, mandou para cá e hoje estamos trabalhando aqui com os deputados para que tenhamos essa conquista restabelecida, porque tínhamos no passado, foi suspensa, agora retornamos com essa grande lei que vem beneficiar e reconhecer o trabalho justo dos policiais militares do Estado do Piauí e bombeiros militares também.